Tá 3269, reduza a velocidade para 1709. Reduzindo, tá 3269, mantendo 7000 pés. 277 pode curvar à esquerda. Qual seria a proa? 277, esquerda proa 080. 080, 277. Positivo, 277 desça para 7000 pés. 7000 pés desceram, 277. Gol 1113, desça para 090. 0-1-0, como está mantendo pro 1-0, 1-1-1-3. Com 1-1-3, desse mantenho 0-9-0, vou indo pro 1-3-0. 0-1-3-0, nível 0-1-0, 1-1-1-3. Nível 0-9-0, gol 1-1-3. Nível 0-9-0, gol 1-1-3. Tá 3-2-6-9, direita pro 1-8-0. 1-8-0 pro direita, pro 3-2-6-9 da TAM. São Paulo 1-0-7-7, gol. 1-0-7-7, aguarde vetoração, mantenha 1-0-0. 1-0-0. Gol 1-1-3, assim que é possível, 1-8-0-9. 1-0-1-0, 1-8-0, gol 1-1-3. É 3-2-6-9, complete com a direita para o 2-4-0. Direita 2-4-0, 3-2-6-9. Controle, o Trump, eles estão mandando 7000 pés, mantém? Aguarde. Confirme? 3-2-6-9, estou voando para a direita. E está mantendo 7 mil pés, mantém? 2019, vira esquerda, Fox, Mike, 209, agilizando. Então, 3269, resta uma navegação direto ético, desça para 4800, autorizado, LS Yankee, 28 esquerda. Voando ético, descendo para 4500, autorizado, Yankee, 28 esquerda, então 3269. 1-277, desça para 6000. Para 6000, 277. 1-1-1-3. Complete esquerda para o 1-0-0. Esquerda 1-0-0, 1-1-3. 1-2-7-7, curva direita para o 1-2-0. Direita para o 1-2-0, 1-2-7-7. 1-3-5-3, ajuste no 0-1-9, agora está livre. 3-9, aguardando, gol na 3-5-3. Bom, no 1-1-3, desça para 8000, ajuste no 0-1-9. 8000-1-0-1-9, gol no 1-1-3. Controle de São Paulo, gol no 267. 1267, reduza para 1809. Redução 1809, gol no 267, para de branco, continua descida. 1237, estabilizando. 3008, após a. 1077, vetoração, mantém a presente. Mantém a proa 350, se for possível, devido à formação na atual. 1077, proa 350, aprovado. É. 1-2-7-7, curva direita para o 1-8-0. Direita 1-8-0, 1-2-7-7. 1-2-3-7, estabilizado. 1-2-3-7, chame o seu Guarulhos, 1-3-2-7-5. 1-3-2-7-5, 1-2-3-7. 1-1-1-3, curva direita para o 1-8-0, desça para 7000. Direita 1-8-0, 7000, 1-1-1-3. Livra direita na Tchalha, autorizado cruzar, auxiliar na Serra 209. Autorizado cruzamento na Sierra 1219, o Estima Lima. 1-2-7-7, essa é uma navegação direto ético, desça para 5000, autorizado LS Yankee 28 esquerda. Plano ético 5000, portal estabilizado Yankee 28 esquerda. 1-2-6-7, tem condições de voar para o 090? O gol no 267. Tá 3, tem condições de voar aqui no 090. Próximo de 10, pode ser? 1-1-0, gol no 267. 1-1-0, gol no 267, mantendo 090. Gol no 1-1-3, essa é pra 6000? 6000, gol no 1-1-3. Gol no 267, pro 1-1-0, dessa pra 7000 pés, 1019. 7-1-1-9, pro 1-1-0, gol no 267. Gol 1-1-3, curva direita para o 220. Direita 220, gol 1-1-3. Calma todos, está 317, ok? Quero graus 1-3 mais. Está 3-1-2-7, Torre Guarulhos 1-3-2-7-5. 1-0-7-7, esquerda para o 270. 270 tem informação, senhora, não tem condição. Tente informar quando tiver condições de voar esquerda. Puta, 13628, após o pulso, vai entrar 300.
3628, após... São Paulo Azul, 4085. 4085, controle São Paulo, desça para 100, se possível, 1809. 1-8-0. O Gol 077 vai voar na proa 270. Gente, Gol 077. Gol 267, curva direita proa 140. Direita 140, Gol 267. Gol 113, curva direita proa 240, desce 5 mil para o ZLS, Yankee 2 à esquerda. Direita 240, confirma o ZLS, Yankee 2 à esquerda, ganha 1-3. Bom, 350, o ajuste 1-0-1-9, aguarde que está livre. Tensa 3269, aguarde contato com a Torre Guarulhos. Aguarda, 3269. Ou no 1-1-3? Chame quando estabilizar. Confirme? Chame estabilizado. Chame estabilizado, 1-1-1-3. 1-2-6-7, reduza para 1-7-0-9. Redução no 7-0-9, 1-2-6-7. 1-2-6-7 vai precisar manter a proa 140? Para a prosseguir descida, azul 4085. Gol 353, só os 36, livre de esquerda, Fox, mais 19, desça para 8 mil pés, gente no 08. Conecta essa 8.018, 10 milhas na proa, após vai voar na 280. 1-0-7-7 dá presente, curva esquerda para o 1-8-0. 1-8-0 dá presente. Gol 1-1-3, desça até 4800. 4800, 1-1-3. Azul 4085, sobre proa 360, desça para o nível 90. Está 3269, Torre Guarulhos 3275. 3275, 3269. Repartindo no curva. Decolar atualizando, esquerda. Azul 4085, restauração para o seu conhecimento. Proa 350, desça para o 090. Foi para o azul 4085? Sim, 4085, desça para o 090, proa 350. 350-8080. 1-2-6-7, desça para mim, meu pé, curva direita proa 330 graus, 1-7-0. Autorizado pouso 35 esquerda. Livre pouso 35 esquerda, gol 3. Foi para o gol 1-2-6-7, proa 1-7-0? Correto, 1-2-6-7. Pro 1-7-0, 1-2-6-0. 1-2-7-7, no Torre Guarulhos, 1-3-2-7-5. Controle São Paulo, gol 1-2-9-5. 1-2-9-5, mantém 1-1-0, vai agora na proa 1-8-0.